Oi galerinha que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui para fazer uma slime e o que você vai precisar para ela é cola branca, um copinho assim com água, ó, isso aqui de água, água boricada, carbonato de sódio, tinta, guache ou corante em gel ou corante líquido para você poder botar a cor, né, no seu slime. Eu não sei nem que cor que eu vou usar. Eu vou usar um rosa, né? Um rosinha com azul que vai dar lilás. Então, gente, é uma colher de chá rasa de bicarbonato de sódio na água normal, tá? Água normal, de torneira, de bica da pia, de lavar louça. Você mistura bem, ó. Mistura bem mesmo até a água ficar mais ou menos nessa cor aqui, ó. Uma corzinha, não de água, vai ficar uma corzinha bem clarinha assim. Não é uma cor de água. Agora, a gente vai botar 3 colheres de sopa de cola, né? Cola branca. Cai cola. Olha minha mão. Sai da minha mão. Vamos botar a próxima colher, né? 2 colheres. Mais agora 3 colheres de cola branca. Vou tampar, né? Senão a cola seca. Uma misturadinha porque tá embolotado. Agora vamos botar tinta. Eu vou misturar rosa com azul pra ficar um lilás assim. Eita, gente, tá difícil de abrir aqui, conseguir. Eu não sei se é mais azul do que rosa, então vamos botar uma quantidade maior assim. Isso. E agora rosinha. Acho que tem que ficar mais alto para vocês poderem conseguir ver melhor, mas eu vou mostrando conforme o vídeo, ó. Vai mais rosa, mais rosa. Isso. Agora eu vou misturar aqui, ó, cola com as cores, né? Eita, gente, vou misturar mais. Acho que eu vou ter que botar mais rosa, porque ficou muito azul para pouco rosa. Tá. Não ficou nem um pouco rosa. A gente vai botar mais rosa, né? Adiciona. Se não ficar bom, eu boto vermelho logo, porque aí já dá mais uma cor. Gente, tá começando bem de leve. Se você olhar bem longe, você começa a ver um roxo, um lilás, sei lá, um tom meio roxinho. Mais rosa, porque eu quero lilás, eu não quero lilás meio azul. Quero lilás. Tem que misturar até cansar a mão. Quer saber? Vermelho agora. Sabe? Desse acelera o processo. Não quer cair não, hein? Vou cortar aqui rapidinho, gente. Gente, eu tô misturando, eu botei mais rosa, e mais rosa, e mais rosa, e mais rosa, e mais rosa. E ficou
um tom mais diferente. Agora eu adicionei um vermelho e tá criando um roxo. Bem, não tá ficando um lilás, mas tá ficando um roxo bem escuro. Ó, um roxo bem escuro. Tô tirando o azul daquele outro que a gente já tinha misturado, tinha ficado aquele azulzinho bem clarinho da paredezinha aqui do pote, pra misturar todo que eu botei. Eu já tinha botado bastante azul e aí eu botei rosa. Aí não ficou o lilás de jeito nenhum. Aí eu peguei e botei vermelho. Esse vermelho aqui. E aí ficou um roxo bem forte. Agora a gente vai adicionar peguei uma colherzinha para a gente adicionar devagar a mistura. Cadê o bicarbonato que tava aqui? Vou dar um pause, gente, rapidinho. O bicarbonato desmanchou na água, mas ainda vai dar o efeito, né? Então, vamos lá, vamos misturar. Botei 2 pitadas, né? Ó, como que tá? Misturando bem forte, sim. Agora eu vou botar um pouquinho de água boricada. Vou botando aos poucos. 1, 2, 3, 4. Botei 4 gotas primeiro. Antes, vou botar mais água com bicarbonato. Mais água boricada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tô botando a água boricada, misturando que nem uma batedeira. Botar mais um pouquinho da misturinha. Mistura mais. Que droga. Ó, gente. Botar mais a misturinha. Tá aqui, ó, já logo. Tô botando devagarinho. Nossa misturinha. Que dá certo. Porque no vídeo que eu vi, gente, a menina fazendo, deu certo. Aí eu vou vir aqui e vou tentar fazer. Se no vídeo dela deu certo, eu tô seguindo a receita dela, aí não vai dar certo. Tá certo. Tem mais a misturinha, né? Tá bom, tudo na minha cara. Vou botar mais. Água boricada. Cada ingrediente você vai botando devagar, com calma.
Já volto. Vai encerrar da Gente, então, Porque não deu certo? o vídeo a slime não deu certo, ó. Ó, ficou líquida. Então, ó, até tentei misturar bastante. Não deu, entendeu? Ó. Ficou uma cor bem bonita, mas não deu a consistência, a textura da slime. Pode esquecer. Só se for um slime pra ficar misturando. É uma coisa pra você misturar e olhar pra cor, né? Não deu certo, então. Estragou cola, tá? Ó, tá líquida, totalmente líquida. Então, Pronto, é é isso. hora de tomar banho. Tchau, se gostarem, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau.